Olá, internauta, aqui com vocês mais um papo direto com Laura do Amaral. Hoje com a gente duas blogueiras. Nós temos aqui a Raquel Araújo e a Carmen Juliana, que vai contar um pouco desse mundo aí da internet e do blog. Primeiro eu vou falar com a Raquel. Raquel, você pode nos contar aí como surgiu essa ideia de criar um blog? A ideia surgiu porque eu sempre trabalhei no varejo, no mercado de luxo, e sempre gostei de moda, viagens, tudo que se relaciona à beleza e ao universo feminino. E aí eu sempre concentrei várias informações, várias buscas, né? Sou viciada assim, internet, e aí eu precisava de alguém para me dar um apoio, para somar e a construir o blog. E aí a Carmen, minha prima, estava viajando, ela estava fazendo uma temporada, fazendo uns cursos em Londres, e aí eu falei assim, ah, ela é jornalista, ela escreve muito bem, tem uma bagagem bacana. Eu falei assim, ah, é ela que vai ser a minha parceira. Aí eu fiz o convite para ela via e-mail. E aí, na época, ela aceitou, aí logo, logo ela chegou no Brasil e aí nós começamos a executar as ideias. Juliana, então já chegou, já tendo o que fazer aqui no Brasil. É, a gente foi atrás já do Fala pra gente início. como foi essa concepção, esse início do blog. Quanto tempo? Então, na verdade, a primeira coisa que a gente precisava era ir atrás de alguém que pudesse montar o layout, né? Porque nem eu, nem a Raquel entende disso. E também definir qual seria o nome do blog. Até então, nossas ideias iniciais não davam, porque a gente fez uma pesquisa e esses nomes já estavam vendidos, né? Não tinha esse domínio. Fala já para o nosso internauta aí o endereço, É, que eles já vão aí, acessando. com Fala certeza, para. www.palpitedeluxo.com.br. Isso, aí me fala aí essa questão, quanto tempo já no ar, como é. E aí a gente conseguiu, né, definir qual seria o nome, rascunhando a gente chegou à ideia do palpite de luxo, não porque a gente falaria de coisas luxuosas e caras, mas porque o nosso palpite é um luxo, é valioso, né, e de coisas bacanas, acessíveis a todo mundo. Então, nesse tempo de execução, de criar o layout, comprar o nome, das 10 iniciais, foram em torno de 5 meses. Até a gente colocar no ar, no dia 15 de janeiro de 2011, o nosso primeiro post. E de lá para cá a gente não parou mais. Qual foi, Raquel, o primeiro post? Ah, acho que foi sobre um produto de beleza. É, beleza. Uma dica Quem aí de fala do beleza. quê? Não, nós recrutamos a pauta geralmente no final de semana, a pauta da semana, sempre buscando o que tem de novidade, o que está rolando de bacana na cidade naquela semana. Gostam de falar de Campo De Grande? Campo Grande, De nosso preferência, foco é é. Campo Grande. Então, sempre quando tem eventos, lançamentos, novidades, aí a gente dá prioridade para essa pauta. Mas sempre buscando referências também de moda do exterior, claro, né? Onde a tendência de moda é o berço, né, das informações. Então, nós fazemos esse estudo, e principalmente em nossas viagens também. Então, a gente capta essas ideias e mostra para os nossos leitores aqui em Campo Grande, antecipando tendência, antecipando uma O informação que que está tá? rolando pelo mundo. Vocês vão a É. campo, as pesquisas na internet ou os dois? Os Os dois. dois. Claro, de preferência a campo, que é um prazer Quando tem viajar. quem vai mais Novidade, em né? evento aqui? É. Depende, acho que mais. Eu Eu acho que eu não moro aqui em Campo Grande durante a semana, eu moro em Nova Alvorada, porque minha família é de lá e eu que administro as empresas da família. Então, como ela mora aqui, fica mais fácil para ela. Eu só participo quando eu posso. Claro. Agora tem aumentado, né? Raquel. Tá dando para ganhar dinheiro com o blog? Como é que funciona isso? Olha, ganhar dinheiro, na verdade, no começo não se ganha, porque existe um investimento também, né? E o nosso investimento, ele é muito alto. Então, assim, ele se paga. E então, como qualquer negócio, qualquer empresa, existe um tempo de Vocês maturidade. fizeram esse planejamento? Não, na Ou verdade, não? esse Foi foi acontecendo. Foi acontecendo, acontecendo. foi acontecendo. E assim, a gente tem uma situação econômica, financeira, que nos dá essa possibilidade da gente fazer esse trabalho de investimento no blog. A gente não sobrevive do dinheiro do blog, né? Mas ele se Ele é paga, ele é autossustentável. autossustentável. Então, assim, com a demanda de trabalho que vem aumentando, com certeza ele vai se pagar e vai sobrar muito mais lucros, né? Com o passar do tempo. E É, o vocês investimento têm traz retorno. parceiros? Como é que funciona? Como é que vocês estão lidando com isso agora? No início, como a Raquel falou, né, houve investimento da nossa parte com o crescimento do blog, com o sucesso. Os comerciantes, né, as lojas, lojistas estão tendo esse reconhecimento e estão querendo investir no blog. Então foi quando iniciou essa procura para estar anunciando. Só que nós
só colocamos no blog o que a gente conhece, o que a gente gosta e o que a gente aprova. Então não tem essa de, ah, porque eu estou pagando, vai colocar. Não. O nosso blog, ele é um blog que primeiramente ele prioriza os nossos gostos e a nossa credibilidade. Então não é um blog virado para o comercial. E sim, pra, vocês têm que aprovar. A gente tem que aprovar. A gente tem que conhecer. Então, por exemplo, uma dica de uma comida. A gente tem que ir lá comer. Sim, falar em comida, eu leio o blog. A gente tem que ir lá comer, provar. E se realmente valer a pena, aí vai pro palpite de luxo. É. Me diz uma coisa, quem aí vai mais provar os pratos, principalmente na comida? Eu. Quem é? Ela é mais enjoada do que eu. Ah, é? É. Então, como eu sou, né? Eu gosto de tudo mais fácil. Mas, ó, que você é mais enjoada, então vai. Você o critério escolhe. Dela é maior. É. Então, deixa pra ela. Me diz uma coisa, vocês conhecem quem são os leitores? Olha, a gente tem uma noção pelo público aqui de Campo Grande, né? Quem são os nossos leitores. Nós estamos abordadas na rua por esses leitores, mas a gente tem uma ideia que, assim, a nível Brasil, pelos sorteios que nós fazemos no blog, o cadastro, são leitores do Brasil todo. Então, assim, tá uma surpresa cada dia que passa com o volume de leitores que o blog vem colhendo com o passar desse tempo. Legal, né? Legal, Raquel. Mas, ó, sobre esse assunto, a gente continua no segundo bloco e voltamos aqui a falar no Papo Direto com Raquel Araújo e Carmen Juliana. Não saia daí. A gente já volta.